E aí, pessoal, tudo beleza com vocês? Hoje eu vou mostrar aqui uma dica, eu vou deixar uma dica para vocês bem interessante aí, né? Como é que a gente faz aí para poder você encontrar, né, um vídeo específico num canal? Por exemplo, você quer procurar dentro daquele canal um tal vídeo que você viu em algum lugar, que você queria achar. Você pode fazer um filtro, uma pesquisa, né? Dentro desse canal, somente daquele vídeo daquilo que você está buscando. Por exemplo, eu vou fazer aqui em dois canais. Esse aqui é o meu canal de música, tá? Canal de música autoral, tal, covers. Eu vou selecionar aqui o canal, eu tô dentro dele. Qualquer canal você vai poder fazer isso. Você vai fazer o seguinte: você vai aqui nessa lupa, aqui do lado, ó. Depois de vídeos, playlists, comunidade, ó. Tá vendo essa lupazinha que tá aqui? Onde eu tô com a mãozinha aí, ó. Vai selecionar aqui. Aí você coloca uma palavra que você acha que possa ter naquilo que você tá procurando. Por exemplo, eu vou pôr YouTube. Alguns covers que eu fiz aí, sei lá, o violão. E eu vou dar um enter, olha o que vai acontecer. Ele vai mostrar todos os vídeos que tem YouTube nesse canal. Olha aí, ó, bastante coisa, ó. Tá vendo? Aqui, olha quanta coisa apareceu aí. Aí eu vou colocar, por exemplo, deixa eu mudar aqui. Bee Gees, vamos ver se tem algum. Vou dar um enter. Olha lá, tem uma aqui do Bee Gees. Legal. Então você consegue filtrar. Por exemplo, agora eu vou mostrar em algum outro canal. Vou mostrar esse aqui no meu canal de jogos, o Vice. Aqui o canal de jogos. Eu quero filtrar algum jogo específico nele. Então eu vou entrar aqui no canal. Vou aqui nessa lupa. Ó, mesma coisa que a gente fez no outro. Eu vou colocar aqui, por exemplo, ó, Vigilante. Quero ver Vigilante 8. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa sobre Vigilante 8. Ó, selecionei, escrevi aqui Vigilante 8. E você dá um Enter para confirmar. Olha lá, vai aparecer tudo que é de Vigilante 8. No caso, apareceu também shorts também e um vídeo principal aqui com até zerar dele. Apareceu também esse aqui, ó, do Star Wars, porque ele tem na descrição dele tem Vigilante aqui, ó, tá vendo? Palavra Vigilante 8, porque esse jogo ele também foi inspirado nesse jogo. E aí, como tinha na descrição, ele apareceu também. Então, eu consegui localizar o vídeo, você vai, eu consigo assistir de uma forma bem mais tranquila. Cara, o layout do YouTube agora mudou aqui, ó, mudou hoje isso aqui. Tá na lateral aqui. Não sei porque fizeram, mas fizeram isso aí. Tá aí o Vigilante 8 classicoso, brabo, né? Essa aqui, versão do PS1. Acho tão bonita a versão de Nintendo 64, porém ela fica bugada se for emulação. Tem que ser no hardware mesmo, senão o negócio fica meio esquisito, hein? Mas é muito legal esse jogo, cara. Eu curto pra caramba. Esse jogo aqui é brabo. Então, você pode usar esse recurso para você encontrar dentro de um canal. Principalmente canais de estudos também, eu acredito que seja muito válido. Você está procurando uma matéria específica daquele professor, né? Daquele cara, e você consegue achar aquilo que você está buscando. Então, foi essa a dica de hoje. Espero aí que vocês tenham curtido, tenham gostado. Nos vemos na próxima e valeu, adiós!